E aí, galera, tudo bem? Estamos aqui de novo no DCS World AV8B Seahawk. Estou atualizando os vídeos de armamento do Seahawk. Como já estamos no mês de agosto e o pessoal não fez nenhuma atualização para ele, vou ter que fazer as atualizações do armamento. Esse vídeo é uma sequência de vídeos que eu estou postando agora. Se você der uma olhada no meu canal, você vai ver que é uma sequência de vídeos. Esse aqui estamos no armamento laser. Vamos lançar duas GBU 12. Duas GBU 12. É, vamos ver os nossos alvos aqui. Por isso nós vamos ter que fazer duas passagens. Aqui temos um T90 e outro T90. Nós vamos lançar aqui, voltar e lançar no outro. Por isso o sensor vai ficar parado aqui. Vamos parar de conversar e carregar a missão aqui. Acompanha aí. Beleza, beleza. Já estamos aqui dentro do game, do DCS, AV8B. Tá vendo esses dois tanques aqui? Serão os nossos alvos. Pera aí, cadê ele? Ih, tá cheio de caminhão aqui. Tá eles aqui. Eu vou atingir um com a GBU 12, depois eu volto e pego o outro. Vai ser moleza. Vamos configurar aqui. Pera aí, só desligar o negócio aqui. Estamos a 40 e pouco, só reduzir isso aqui. Nem tanto, amigão. Senão você chega rápido lá e não configura o armamento. Pera aí, 700, 700, 700, 700 e pouco. Aí tá bom. Beleza, primeiro vamos Master Armor, modo AG. Só escurecer isso aqui. Só passar pra cá, que eu preciso ver um negócio. É, trocar o código do laser. Não precisa, mas vou trocar, só por capricho. Vamos colocar 1699. É bom que vocês vão vendo aí como é que faz. 1699. Enter. Beleza. Storm. Aqui, 2 GBU 12. Selecionada. Pode sair daqui. Então, a maioria dos armamentos, tanto laser como de GPS, aqui no AV8B. Principalmente alinhamento. Tá tudo no automático hoje. Os pessoal até hoje não resolveu essas coisas. Esses caras parece que não trabalham não, filho. Vamos colocar 100 no automático. Deixa eu ver aqui. Vamos mudar esse mapa que eu detesto essa cor, filho. O nosso waypoint aqui, ó. Vai ser importante porque o sensor do TGP aqui, ó. Standby. Laser. O nosso sensor do TGP aqui, vamos descer ele retinho para baixo. Quando ele chegar aqui próximo do waypoint, você termina de alinhar ele. Observa aí. Tá tudo ok. Olha lá, vai descer ele. Opa, que tá faltando? Que tá faltando? Ah, é. Não está selecionado. E ó, TDC. Vem com dessas bobeiras mesmo, pessoal. Vamos descer ele até chegar aqui próximo do solo. Aí você vem pra cá e se vira. Dá zoom, sei lá o que que você vai fazer. E tenta ajustar ele até próximo do save point, onde você sabe que tá o alvo. Olha lá, ó. Beleza? A garagem vem de cá. Pera aí, falta quanto? 28. Deixa eu acelerar isso aqui. Beleza. Aqui já tá tudo ligado. Vamos trocar essa câmera aqui para preto. Vamos dar um outro zoom. Vamos chegar um pouquinho aqui para a esquerda, que o nosso alvo tá para cá. Ó, nossos tanques lá. Vamos dar outro zoom. Como eu já. Ah, um soldadinho aqui, ó. Ih, coitado.
Olha o tanto que o sensor é bom. Dá pra ver um soldadinho no chão. É, vamos pegar o da esquerda primeiro. Vamos dar outro zoom aqui. Beleza. Ele tá marcando como área. Ei, ai, ai, fi. Esse sensor é foda, fi. Fazer o quê, né? Problema não. Vai cair na cabeça do cara do mesmo jeito. Só chegar um pouquinho pra esquerda aqui. Op, op. Beleza, estamos a 18. Deixa eu ligar o laser aqui. Fire. Beleza, armamento selecionado. Aqui vamos colocar em TIN automático, uma bomba. É, não, vou até dar uma trimadinha aí, porque ele vai rolar um pouquinho. Nós vai lançar uma, depois volta e lança outra. Olha lá, ponte, onde tá dando ponte lá, ó. Nossa senhora. Vou ter de lançar assim mesmo. Vamos lançar como um área. Olha lá, ok, dá o ponte. Bem na pontinha da... Problema não. Mas lança essa e reajusta quando ele tiver mais em cima dele. O vídeo vai ficar um pouquinho maior porque eu vou lançar duas bombas, senhores. Como é bomba laser, eu não posso lançar as duas em alvos diferentes, né? Olha lá, você ajusta ele, olha lá. Agora sim, tá em cima. O sensor enxergou agora. Fez esse favor pra nós. Beleza, 6, se não me engano é 10 com 4. Vai descer. Beleza, desceu uma. Olha lá, tá em cima, ó. Vamos ver ela. Olha ela procurando um alvo. Ó. Só lamento pelo tanque. Não vou nem lá fora. Vou ficar olhando aqui. Pera, vamos dar um zoom aqui. Não diminuiu que eu já quero travar no próximo alvo. É. Ah, e o outro tá lá parado. Não sei porquê, ó. É, fica aí, já volto. Ai, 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 o cara tá parado, velho. O tanque do lado leva uma GBU nas costas e o cara fica parado lá. Fazer o quê, né? Olha lá, tá paradinha. Inteligente que dói, velho. Pera aí, vamos dar uma volta. Tô aqui no DCS mesmo. Se não fala a memória, eu configurei eles para inteligente. E os dois são não eram do mesmo grupo, não, filho. No mínimo, ele tinha ter riscado dali. Vai fazer o quê, né? Tá ali para levar nas costas, né? Olha lá. É. Sobrou nada, filho. Fazer o quê, né? 9, eu acho que pode voltar agora. O laser já ainda tá ligado. Dá uma acelerada aqui. Nosso alvo está para a nossa direita. Tá com zoom. Opa, opa. Vamos dar outro zoom. Vamos terminar de alinhar esse aqui. Alinhar, que senão a bomba não sabe.
Beleza, alinha aí. Tá com 9, já ele desce. Tá na point. Nem precisou trimar, a bomba é leve. Vai na mão mesmo. Eu não sei porque que ele tá parado lá, mas fazer o quê, né? Tem gente que gosta de sofrer, né? 6 TGP, vai descer. Descendo. Beleza, vamos ligar o piloto automático aqui, que não é bobo, né? Acho que ali dá pra acertar de boa. Se ele não der um de inteligente, sair dali, né? GBU 12, pessoal. Coisinha simples, né? Opa. Vamos ficar daqui mesmo. Pera aí. Olha lá. Coitado, filho. Pera aí. Opa. Olha lá, não sobrou nada. É ruim, hein? Vamos colocar ele em stand-by e desligar ele aqui. Laser desligado. Sensor desligado. Armamento. Navegação. Vamos zerar o waypoint aqui. É isso aí. DCS World AV-8B Sierra. Fazendo a atualização dos lançamentos. Como vocês podem ter visto aí, simplesinho, né? Mais fácil que comer panqueca, como dizia o... Quem era o mesmo? Bom, deixa isso pra lá, pessoal. Esquece... Não esquece de assinar o canal, não, pessoal. Esquece de dar o joinha no vídeo, senão o YouTube não avisa vocês. Vai ter mais vídeo, vai ter mais vídeo. Aguarda aí. Valeu, fui.